A Comercial Ivaí Porã tem material elétrico que dá qualidade e segurança à sua obra. Luminárias, fios, disjuntores e cabos, o melhor em iluminação e ofertas para dar um choque no preço alto. Furadeira duas velocidades Skill por R$ 72,90. Caixa para medidor por R$ 39,90. E tem ofertas na loja toda. Disjuntor unipolar 40 amperes Eletromar por R$ 7,99. Chuveiro Super Ducha 4 Fami por R$ 26,90. E você ainda concorre a 50 carros e mais de 1.000 TVs. Comercial Ivaí Porã, lojas em todo o Paraná.